Você já ouviu falar do ladrão de leite da Blizzard? Eu nunca passei mal tomando leite. Foi o escândalo mais bizarro da história dos games. E tudo começa em 2021, quando a Blizzard foi processada por assédio e discriminação dentro da empresa. A investigação revelou uma cultura muito tóxica, com os funcionários bebendo, trabalhando e incomodando as mulheres. Detalhe, mulheres que trabalhavam na empresa. Rolava até uma sala privada com bebida e os trabalhadores levavam as mulheres pra dentro dessa sala, e a maioria delas sem querer ir. Mas a parte mais revoltante foi com várias mães que trabalhavam na empresa. Elas tiveram que bombear leite sem privacidade. E pior, guardavam o leite na geladeira do escritório. Isso porque não tinha uma geladeira própria pra elas. E tinha um miserável lá que bebia o leite materno dessas mulheres. Na época, esse caso explodiu em todo lugar. Teve protesto, teve greve, teve tudo. E a Blizzard teve que pagar 57 milhões de dólares só pra acabar com o processo. E até hoje ninguém sabe quem era o ladrão de leite.